Tudo bem com vocês? Tudo bem com vocês? Meu nome é Giovana e está começando mais um vídeo aqui. E hoje eu trouxe um vídeo especial. Vocês podem ver que tem um montão de treca aqui. E vem aqui minha convidada, que eu convidei, muito especial, maravilhosa. Ave Maria, foi toda minha perna aqui. Tudo bem, gente? Minha priminha Camille, ela vai me ensinar a fazer o quê? Slime. Por quê? Mostra aqui seu slime. Porque ela é o quê? Especialista em slime de zero. Porque ela já fez um montão, né? Isso daqui, a gente vai tentar fazer isso daqui. Por quê? Pra mim isso daqui, gente, é a moeba, tá? Não é negócio do slime, não. Porque o negócio do slime é o quê? É o negócio lá da Nick, lá. Que ele joga na tua cara se você ganha um prêmio, se você não ganha um prêmio, olha aqui, entendeu? gente. A gente tinha feito uma tentativa, olha como... Vamos ver se a gente consegue fazer dessa vez de novo, tá? A gente vai precisar de quê? De cola, né, Camille? Cola branca da Acrylex. Acrylex patrocina a gente. Patrocina ela, porque eu não faço esse trem, não. É, corante, sua preferência. Se você quiser colocar, não coloca. Gente, se você não tiver corante alimentício, como é o nome disso? Em gel, você coloca isso aqui. Se você não tiver, deixa sem cor. Deixa sem cor, não tem problema, vai dar o mesmo efeito. Esse daqui é shampoo, não tá rotulado, né? Porque nós não trabalhamos com o nome de shampoo. Aqui também tem esse creme da Avon, patrocina também. Creme hidratante. Hidratante. Tem outra opção? Quem não quiser usar creme hidratante? Não. Tem que ser creme hidratante, entendi. Isso daqui é o que? É água e... E bicarbonato de sódio. Não recomendo usar bórax. Por que, Camille? Por causa que senão eles formam uma bolha assim na sua mão. Aí dói demais. Cuidado, então a gente vai começar aqui. Cuida. A cola. Avisa. Temos 2 potes. Spots. Como que é a pessoa coloca? Ah, tá. Eu vou colocar, tá? Coloca mais um pouquinho. Coloca mais um pouquinho. Tá bom? Tá bom. Quero bem pouquinho mais lá. Gente. Agora é o que? O shampoo? Você vai. Eu não vou falar. Agora é sua slime. Você vai fazer. Ah, mas eu não sei fazer. Eu trouxe aqui pra você me ensinar, né, filha? Então vai. Eu vou colocar esse óculos daqui na minha cabeça, galera, porque ele tá atrapalhando meu cabelo. Não liguem pra minha testa de 30 quilos, mas vamos lá. Quanto shampoo? Coloca aí, vai. Pronto. Vai. Gente, a gente não vai usar essas tintas aqui por causa que a nossa slime deu errado. Eu acho que é por causa daquelas tintas. Então... Então vai. Mexeu. Agora a gente vai colocar o creme da outra. Gente, coloca 1, 2, 3, 4, 5. Se você for... a Giovana tem 17 anos, não coloca a idade dela, tá? Não coloca a minha idade. Não coloca. Revelou a minha idade já. Não era pra revelar, e agora? Gente, não coloquem o creme hidratante... como que é? Com gotas, as mesmas gotas da sua idade, entendeu? Tem que ser não 4 gotas. 4, 5 gotas. Assim, senhora. Agora, qual que você vai usar? Azul ou rosinha? Lilás. Lilás. Porque coloca bem pouco, pelo amor de Deus, com um pingo só. Meu Deus! Ué, eu vou colocar um pingo. Eu sou dessas. Ficou roxão. Era pra ficar dessa cor aqui, mas... Mano, nós é muito... Ai, Camille. Ai, Giovana. Meu vai ficar bonito, meu vai ficar azul. Seu vai ficar rosa. Coloquei corante roxo, né, Camille? Mano, que lindo. Olha que lindo. Gente, que maravilhoso. Gostei. Deixa eu mostrar o seu. Deixa eu ver o seu. Olha, gente, que lindo. Toma cuidado pra não cair. O da Giovana, tipo, ela fez isso aqui só de slime, ó, tá vendo? Uma sopa só de slime. Só, porque eu não quero fazer muito. Vai, o que mais? Tem que fazer isso aqui, né? Vai. Balança antes de usar. Balança, chacoalha. Agite antes de usar. Quantas gotas? Coloca 5. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos ver se dessa vez dá certo. Tomara que dê certo, tomara que dê certo. 4, 5. A minha vai dar, porque essa cola eu sei que é boa. E o meu tá mole ainda, gente, ó. Calma, não vai pegar, gente, assim, no ponto, de uma hora pra outra. Vai mexendo devagar, assim, ó.
mexendo. Vai mexendo. Vai mexendo. Só isso que eu falo. Vai mexendo. E vai acrescentando, né? O ativador. Olha a carinha de lua. Coloca aqui sua carinha de lua. Eu vou pôr logo o bicarbonato de sódio logo na slime. Porque eu não sou. Eu sou impaciente. Gente, não faça igual eu, ok? Coloca só um tiquinho, pelo amor de Deus, Giovana. Mano do céu. Isso. Ai, gente, uma pitadinha de bicarbonato. Tá vendo? Tá pegando ou não? Não sei. Não, é a segunda vez que eu tô ficando errado. Olha, eu tô ficando revoltada. E eu coloco mais tempo com o meu. Deixa eu mexer. Não, calma que ele vai fazer. Agora tá indo, né? Agora tá indo. Depois que você coloca dois negócios, o meu tá ficando líquido. Então, o meu tá fazendo. E eu tá indo já. E aqui tá mole ainda. Vamos colocar na cara. Eu fui igual a Giovana, gente. Então, né, pra quem começa, o negócio tá feio, né? Daqui mais tem aqui. Tá bom. Vamos ver se dá certo. Mexe, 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 mexe. Ó, aí, ó, tá vendo? Ó, como tá agora, tá bom? Gente, tipo... Tá bom agora? Não Tá mole, mano. Tá mole. Meu Deus, Camila. Agora vai endurecer. Nem Isso vai dar uma enjoada, vai endurecer. Não, vai endurecer, chega. Endureceu! Ah, meu também, ó. Mas ainda tá mole. Que raiva. A gente foi na casa da mãe Joana, isso aqui não... Olha isso aqui, gente, tá tipo... Ah, vou botar também, ó. Volta. A gente pegou aquele muito até. Vai ficar igual aquela outra. Eu tô quase botando bicarbonato, esse trem negócio tudo. Solta dos meus dedos, desgraça. Nunca soltar, nunca soltar. Aqui, ó. Ah, o da Giovana ficou bom. Agora o meu Não deu certo, O meu também tá dando certo. Falta tirar do pote. Vamos deixar aqui de novo, né? Isso deu certo, Camila? Olha, gente, é que eu tô acostumada... Mano, a minha tá muito glossy. Deixa eu ver. Olha isso. Esse é o resultado mosquito, né? Mentira, gente. O dela tá bom, mas é porque ela tem a mão fria, entendeu? Então... Eu não vai sei ficar mexer assim nesses mesmo. trem. Arruma aí também. Não, não mexe. Aqui, Joana da Joana. Olha isso aqui. Essa é a slime da Giovana. E essa é da Camila. Ó, Vai grudar de novo na sua mão. esse daqui tá melhor. Eu gostou do meu. Esse daqui, gente, ó. Tá Duro, melhor. que só um trem. Mas tá bom. Vamos finalizar o vídeo, Camila. Vem, vem, vem. Gente, a gente esqueceu de falar que nossas redes sociais vão estar aqui. Segue a gente aonde? Ela tem Instagram, gente. Então segue ela no Instagram. Eu tenho Instagram de slime, vamos lá. Que ela quer ser o quê? Blogueirinha, né, Camila? Ela já postou o quê? O negócio que ela ganhou lá na maquiagem lá. Então vocês vão lá, tá? Curte, comenta o canal dela. Canal? Canal não, gente. Gente. Meu Deus. O Instagram dela, sigam ela. Fala, vim pela Giovana. E aí no meu você fala, vim pela Camila. Curtem muito esse vídeo, por favor. Se inscrevam se vocês gostaram. Deixa o like se vocês gostaram. Se vocês não gostaram, deixa o like. Porque vocês são pessoas legais. Então vocês vão deixar o like. Então vamos dar tchau, Camila, aqui, ó. Dá tchau. Tchau!